Faço, eu estou preso no momento. Já não sei o que faço, nem entendo. Próximo passo a dar, próximo passo a dar, para me rebocar do sofrimento acumulado e deixar de me lamentar. Eu penso em tudo, não sinto nada, e fico mudo quando fico escalada. Sou um bicho sujo com a cama. Quando esta passava, um ser vivo que não sente nada, suspenso em merda. Sair do fracasso é sair do pensamento. Como é que eu vou achar a solução se vem de dentro? Sinto-me a sufocar. Sinto-me a sufocar. Vou parar para respirar.